Deltan cassado. Viva a democracia. Sim, o deputado mais votado no Paraná teve o seu mandato cassado a pedido daqueles que se dizem os maiores defensores da democracia no Brasil e talvez até no mundo. Deltan violou a lei da ficha limpa, disseram os ministros do TSE após análise e votação em tempo recorde, acatando o pedido do partido que elegeu como presidente da República alguém que foi condenado em 3 instâncias, mas que por decisão de um ministro do Superior Tribunal Federal teve seus processos anulados. E que fique claro aqui, processo anulado é completamente diferente de ser inocentado. Mas calma, isso ainda piora. Deltan foi cassado porque renunciou ao cargo no Ministério Público enquanto ainda respondia a 15 processos internos. Processos que poderiam resultar na sua demissão ou aposentadoria compulsória. Aparentemente, ele cometeu crime por pedir demissão enquanto ele poderia ser demitido. Isso é um absurdo, pedir demissão de um cargo público para se candidatar a um cargo eletivo. Pois é, e enquanto Deltan tem seu mandato de deputado cassado por aqui, tem ex-deputado pedindo apoio do governo Lula para que a Polícia Federal faça sua segurança particular ao voltar ao Brasil, porque ele quer muito reforçar a classe lacradora por aqui, mas sofre ameaças constantes. Mas esse tipo de história nós já conhecemos muito bem. Político, artista, ativista, que fala tudo o que quer, processa todo mundo que aparece na sua frente e arruma tantas inimizades que, se não tiver um guarda-costas 24 horas por dia ao seu lado, não pode sequer sair na rua do país onde nasceu. Decide fugir então para outro país onde as pessoas ainda não conhecem a sua verdadeira face para se dizer então um exilado. 20, 30 anos depois, as crianças estudam na escola pessoas como essa, como heróis que combateram a ditadura. É, meus amigos, Brasil não é para amadores. Agora eu queria lhe avisar uma coisa. Esses mesmos que me atacam hoje, se tiverem sinais de que eu serei absolvido, prepare-se, porque os ataques ao senhor vai ser muito mais forte do que eles fazem até ministro da Suprema Corte, que não pensa como pensa a imprensa brasileira hoje. Senhor ex-presidente, infelizmente eu já sou atacado por bastante gente, inclusive por blogs aí que supostamente patrocinam o senhor. Então eu padeço dos mesmos males, de certa medida. Eu tenho tanta obsessão de desmascarar o Moro, desmascarar o Delaiol e a sua turma, e desmascarar aqueles que me condenaram, sabe, que eu ficarei preso 100 anos. Mas eu não trocarei a minha dignidade pela minha liberdade. Delaiol e a sua trepa, Moro e a sua trepa, e os delegados que fizeram inquérito comigo e que mentiram no resultado do inquérito. Eu não os deixarei quieto. Eles sabem que eu não os deixarei quieto. Ou seja, eu nunca tomei o remédio tarja preta para dormir. Eles vão tomar. Eles vão tomar porque o inferno que eles acharam que provocaram na minha vida, o veneno que eles jogaram na minha vida, eles vão provar do veneno deles. E aí não adianta a imprensa tentar dar cobertura ao Delaiol como essa semana. Essa semana o Delaiol fez uma via sacra tentando pedir proteção. Sabe? Não tem problema, eu vou atrás.